Oferecimento Prosdáximo. Nova linha Smile Prosdáximo. A marca da dona de casa. Família Adams. Distribuição Network. Versão brasileira VTI Rio. Pense nisto, coisa. Por 25 anos, nós tentamos contactar Fester no além e por 25 anos, nada. Eu começo a acreditar que o meu irmão se perdeu. Não seja criança. Sei o que estou fazendo. Olhe para ela. Eu morreria por ela. Eu mataria por ela. E seria um prazer. Infeliz, querida? Ah, sim. Completamente.